A falta de chuva faz aumentar o preço dos alimentos na cidade. No mercado do produtor em Muriaé, alguns produtos tiveram o preço dobrado. Sem ter para onde correr, o jeito é adaptar o cardápio. Os alimentos estão chegando na mesa dos brasileiros mais caros. Tudo mais caro, eu acho um absurdo, entendeu? Eu acho. Tá mexendo no bolso do consumidor? Com muito. Como está? Cada semana a gente nota uma diferençazinha. Uma das alternativas é pesquisar os preços antes de comprar, como faz Darcy toda semana quando vai à feira. Isso todo comprador, todo feirante, uma pessoa que vai à feira, tem que verdadeiramente estar dando uma olhada. Primeiro ele dá uma olhadinha e depois então ele vai fazendo as suas compras. É importante para economizar. É, com certeza. E olhar a qualidade também, né? Porque às vezes está mais barato, mas não compensa, porque a mercadoria não está legal. As pessoas que frequentam a feira procuram sempre alimentos mais saudáveis e sem agrotóxico. Só que está cada vez mais difícil voltar para casa com o carrinho cheio. Em média, os produtos agrícolas subiram 20%. O principal motivo do aumento é a falta de chuva que afeta a região. Uma realidade que o feirante Ailton conhece muito bem. O negócio é o seguinte, tá complicado o seguinte, porque tudo que você dá coisa, a chuva não está correndo. Agora, estou com a mão de abóbora lá, ela morreu, praticamente morreu. Então está sempre preciso subir, porque não tem condições de manter o... Não tem água para regrar. Está sendo difícil para vocês? Difícil demais, entendeu? A água lá não tem, a mina secou, entendeu? Então está sendo difícil, está sendo preciso de repassar um pouco para os fregueses por isso, porque não tem condições, a mesma coisa, entendeu? De acordo com o Centro de Pesquisas e Meteorologia, o CPTEC, a expectativa é que comece a chover em 10 dias. Enquanto isso, consumidores e feirantes lidam com a queda nas vendas e alimentos cada vez mais caros.